Olá, o meu nome é Wagner Monteiro e o nosso canal é para falar sobre armamento, equipamento, sobrevivência. E hoje, nesse vídeo, iremos falar sobre o tourniquete, falar um pouquinho sobre APH e um pouquinho sobre o que esse coleguinha aqui pode fazer para salvar a sua vida em um caso de grave hemorragia. E bora para o vídeo. Neste vídeo, iremos falar algumas coisas relacionadas sobre o uso, para que serve e o que é esse tipo de equipamento. Guerreiros, automaticamente todo mundo nos pergunta quando a gente está utilizando esse tipo de equipamento, o que ele é, para que ele serve, quais são as características dele no uso no APH. Uma das maiores dúvidas é o que é esse tipo de equipamento? E nada mais é, esse é um equipamento mecânico que interrompe o fluxo sanguíneo em um local específico e ele funciona semelhante a uma torneira, para que um entendedor leigo entenda para qual é a sua funcionalidade. Como assim igual uma torneira? Amigo, se você tem água potável na sua casa, geralmente você vai ter uma caixa d'água. E abaixo da caixa d'água existem torneiras, que são nada mais que alguns registros que interrompem o fluxo de água que desce da sua casa, para mais ou para menos, ou interrompe o fluxo total dos mesmos. Nada mais é um torniquete, é como se fosse uma torneira, só que ele serve para estar interrompendo um fluxo contínuo de sangue para uma parte ou várias partes específicas do corpo. Existem dois modos de utilização desse tipo de equipamento. Um dito pela literatura da TC3 e outra literatura que é bastante conhecida, que é a PHTLS. A gente vamos estar informando e instruindo vocês qual a diferença das duas e qual o nosso canal recomenda para cada situação. A mais comum é a instrução e a literatura escrita pela PHTLS, que nada mais diz que se você tiver um ferimento hemorrágico, uma hemorragia intensa, que alguma artéria do seu corpo ou alguma amputação aconteceu, que rompeu os seus vasos sanguíneos e você está com uma grave hemorragia, que nenhum tipo de gás no momento está conseguindo estancar aquele sangramento, ou nenhuma bandana, nada, algo que é utilizado de forma mecânica ali consiga estancar esse ferimento, e nenhum tipo de coagulante está fazendo efeito, a gente fazemos o uso do torniquete. A PHTLS nos ensina o uso proximal. O que é o uso proximal? Uso proximal nada mais é que o uso mais próximo, não do ferimento, mas sim do seu tronco, dos órgãos vitais. Eu vou estar demonstrando para vocês mais ou menos como seria. Qual que é o uso proximal desse torniquete? Por exemplo, você teve a sua mão amputada, você sofreu um ferimento, teve sua mão amputada, teve os seus vasos sanguíneos rompidos e teve uma grande hemorragia que ninguém conseguiu sanar com pano, com gás ou com algum agente hemostático. Faríamos a aplicação do torniquete proximal, próximo ao seu tronco, próximo aos seus órgãos vitais. Não confunda proximal com próximo. Iremos destacar as duas nomenclaturas. Proximal é próximo ao seu tronco, próximo aos seus órgãos vitais. E próximo. Existe outra literatura, que a TC3, elas
ela nos recomenda a estar fazendo a aplicação do torniquete, lembrando que, supondo que sua mão foi amputada, vou estar tirando o relógio aqui, ela nos ensina a estar aplicando o torniquete próximo ao local do ferimento, próximo assim, entre 2 a 3 polegadas. Supondo que você teve a amputação do seu membro, que nesse caso seria a mão, ela nos recomenda fazer a aplicação entre 2 a 3 polegadas. Por exemplo, no seu membro, você vai estar fazendo a aplicação. Como dito anteriormente, ela nos ensina a estar fazendo a aplicação do torniquete entre 2 a 3 polegadas antes do ferimento. Antes, nunca depois do ferimento. Por exemplo, nesse caso, era a mão que estava com amputação. Mas vamos supor que fosse um ferimento, uma amputação do meu antebraço, da metade do meu antebraço. Então você iria colocar próximo a 2 a 3 polegadas do meu ferimento, se assim possível, porque lembrando, se o seu ferimento for próximo a uma articulação como cotovelos e joelhos, eles não podem ser aplicados porque ele não vai ter efetividade. Então, se você teve um ferimento aqui e a aplicação dita pela CT3 não for possível, que é de 2 a 3 polegadas, não for possível por causa da articulação, você vai fazer a aplicação proximal, que seria próxima ao seu tronco. Ok? Nunca fazer em articulações, nunca, porque ela não vai ser efetiva. E nunca fazer distal. O que é a aplicação distal? Por exemplo, amigos, eu tive uma hemorragia aqui. E como que eu vou fazer uma aplicação distal? A aplicação distal é como se fosse essa aqui, ó. Se o ferimento meu está aqui, eu nunca vou ter efetividade se eu fazer a aplicação distal após o ferimento, porque o fluxo sanguíneo está indo até aqui e aqui está havendo a hemorragia. Então não está chegando sangue suficiente para cá, ela não vai ter nenhum tipo de efetividade. Então toda vez que você for aplicar, é sempre anterior ao ferimento, sendo ela proximal ou próxima, mas nunca depois, nunca distal. Nunca distal, amigo. Nunca depois do ferimento. Se você vê alguém fazendo uma aplicação após o ferimento, você pode ter certeza que ele não sabe o que ele está fazendo. Ele não tem uma noção nenhuma básica. Iremos recomendar cada uma dessas técnicas para uma situação. Por exemplo, a técnica da PH-TLS. Essa técnica é que eu usaria no ambiente urbano. Por exemplo, amigos, se eu estou perante uma troca de tiro, uma injusta agressão contra mim, contra terceiro, contra minha família, e eu ter que reagir, o que que acontece? Eu sei que eu estou reagindo em uma situação, em um ambiente normal. Qual o ambiente normal? O ambiente urbano, que eu sei que se eu chamar uma viatura é de 30, 40 minutos a uma hora, em uma ocasião normal. Se eu chamar uma ambulância é de 30 minutos a uma hora, eu sei que no máximo vai ter uma ambulância ali. Então eu faria a aplicação, lembrando, proximal. Por quê? Porque, amigo, eu vou te dizer, a aplicação do torniquete, ela é para casos específicos de hemorragia. Porque a partir do momento que você fixou o torniquete, você colocou o torniquete, você não vai tirar ele mais. E você vai apertar isso aqui até que o fluxo sanguíneo se cesse. A hemorragia, você vê que as gases, você vai começar a colocar ali e você vê que a gase vai sair limpa. Você vê que ela não vai encharcar mais de sangue. Então, você acabou de selar o fluxo sanguíneo do braço, do seu braço ou do braço de alguém que você atendeu, que você socorreu. Então, a partir daquele momento,
E a parte inferior do braço, a parte distal do braço desse indivíduo está propícia por uma falência desse braço, desse membro. Então, a partir do momento que ele for aplicado, ele tem hora para ser removido para que essa pessoa não tenha perca desse membro. Então, amigos, eu sei que a aplicação proximal, eu vou fazer essa aplicação, recomendação do nosso canal, é que você fizesse essa aplicação em ambientes urbanos. Eu vou te explicar por quê. Agora, a aplicação da TC3 da literatura, o que que acontece, amigos? Essa aplicação, como falamos anteriormente, ela é proximal acima do ferimento entre duas, no mínimo, a 3 polegadas. Você vai aplicar. Essa aplicação eu só faria, por exemplo, se eu perdi o membro, que é minha mão. Eu só faria essa aplicação se eu tivesse em momentos extremos. Por quê? Por exemplo, vamos falar que você está fazendo uma trilha de 3 a 4 dias. Você se perdeu nessa trilha. E não saber qual que é o horário do seu resgate. Aproximadamente, tem gente que fica 20, 30 dias de uma trilha perdida, já aconteceu, no mínimo aí de 3 a 4 horas, 5 horas. Esse tipo de torniquete proximal, a probabilidade de você estar perdendo esse braço é muito grande. Então, no meu caso, se eu perdi a mão ou se eu perdi a parte inferior do meu pé, a parte do tornozelo, a parte do pé, eu faria a aplicação dita pela TC3, porque ela é 2 polegadas acima de 2 a 3 polegadas acima do ferimento. Porque se demorar dias, horas, 8 horas, 2 dias ou 1 dia, eu sei que no máximo, por exemplo, eu perdi essa parte do meu braço. Então, no máximo, o que que vai acontecer? Eu vou perder, vai gangrenar, eu vou perder porque vai ter falência, porque não vai ter irrigamento de sangue nessa região. Então, eu sei que eu vou perder essa parte do meu braço. Então, que essa parte eu acho chamada de rádio, eu vou perder essa parte. Só que eu não vou perder a parte de cima totalmente. Você entendeu? A probabilidade é que eu morra de uma infecção alta, mas se não por perca total desse membro, entendeu? Então, o que que acontece? A probabilidade de eu ser resgatado 1 dia depois é muito grande. Um ambiente de mato, um ambiente com difícil acesso, um ambiente que você não sabe se você vai ter algum tipo de resgate. Então, eu faria esse tipo de aplicação dita pela literatura TC3. Entendeu? Então, tem dois tipos de literaturas. A TC3, que é a aplicação do torniquete. Se você tem alguma dúvida, você procura no Google, coloca a aplicação do torniquete TC3. Ou então, aplicação de torniquete pela literatura PHTLS, que você vai ver esses dois modelos de aplicação. Um está certo, outro está errado? Não. Eu acho que um ou outro serve para cada tipo específico de ocasião. É igual que estou falando. Eu usaria no ambiente urbano a aplicação proximal, porque eu sei que no máximo em 1 hora eu vou ser atendido. E eu vou ter eu acho que eu tenho um pouco mais de efetividade aqui em cima. Agora, se eu estou num lugar de mata, de difícil acesso, não sei que hora eu vou ter resgate, amigão, coloca ela próximo ao seu ferimento, entre 2 a 3 polegadas. Por que entre 2 a 3 polegadas? As suas artérias, quando ela é rompida, o que que acontece? Ela tem uma certa elasticidade. Então, ela vai recuar um pouco. Não muita coisa, mas algumas polegadinhas ali, ela vai recuar. Então, essa entre 2, 3 polegadas, a TC3 ela quis dizer por esse motivo, porque as suas artérias elas vão dar uma recuada porque ela tem uma certa elasticidade. E lembrando novamente, amigos, a aplicação é simples. Vou mostrar para vocês a aplicação correta. Aconteceu a aplicação,
vou demonstrar a aplicação proximal e a aplicação próxima. Vamos falar novamente, hipoteticamente, perdi a amputação da minha mão esquerda. Então, vou fazer a aplicação proximal. Sempre você irá voltar essa parte para o seu lado, o mais próximo de você possível. Por quê? Porque você vai conseguir estar girando essa manivela. Você está entendendo? Você vai conseguir estar girando, não vou estar apertando totalmente, lógico. Mas você girou, você vai colocar ela aqui dentro, vai passar o time. Passou o time, você vai escrever o tempo aqui. O tempo, a hora exata da aplicação. Porque, como eu falei, ele tem horário específico para ficar no seu membro, senão você vai perder esse braço, amigo. Se você está fazendo um treinamento em alguém ou está fazendo treinamento a si próprio, você colocou, você já tira. Você não fica com ele de brincadeira, colocando e andando para cima, para baixo, para testar como que é. Não, isso aqui é uma coisa séria. Outra coisa que vou enfatizar novamente. Nunca você vai aplicar ele distal antes do ferimento. Nunca. Nunca você vai aplicar entre articulações, tanto joelhos, tanto cotovelos. E você nunca vai aplicar ele, em hipótese nenhuma, sobre o ferimento, que ele não, nesses três tipos de modelos que eu falei agora, ele não vai ter nenhum tipo de efetividade, ele vai te atrapalhar, não vai te ajudar. Tem gente que tem dúvida também sobre a aplicação. Se a pessoa está com casaco, está com a blusa, ou está com a camisa de manga longa, se pode fazer a aplicação em cima desses objetos. Pode sim, cara. Aperta com força. Pode apertar sem dó. Você só vai parar de apertar essa manivela aqui quando você vê que o fluxo sanguíneo não está mais chegando ao ponto de hemorragia. Você vai perceber que as suas gases não vão ficar mais molhadas. Você vai ver, vai tirar algumas gases. Você vai ver, identificar que as gases estão saindo não totalmente seca, mas se não vai sair tão úmida. Tem um outro modo de estar checando isso, você vendo a pulsação. Se você vê que você aplicou o torniquete, por exemplo, proximal, e viu que não tem mais pulsação no pulso dessa pessoa, dessa vítima, desse cidadão, você sabe que a sua efetividade foi completa. O que que pode acontecer também? Raros casos. Às vezes você precisa utilizar o torniquete na perna da pessoa e você também vai fazer a utilização, por exemplo, nessa hipótese proximal. Você vai colocar em cima da coxa. Você apertou, apertou tudo que você conseguiu e você viu que o sangramento não sanou ou ele sanou em partes. Você vai ser preciso colocar um segundo torniquete. A região da coxa, ela tem um excesso de carne. Às vezes fica meio difícil você chegar na artéria e romper. Por quê? Porque ela tem uma densidade muito maior do que outras regiões, como o braço, como o antebraço. Então, às vezes, pode você ter um pouquinho mais de dificuldade. Nada que você não consegue resolver com um segundo equipamento. Lembrando, toda vez que você for fazer esse tipo de aplicação, treine antes. Não adianta você estar comprando esse tipo de equipamento e não ter nenhum tipo de treinamento. É a mesma coisa de você ter arma de fogo e não saber usar. Então compre o melhor equipamento. Esse daqui é um equipamento que eu comprei pelo Mercado Livre. Ele é em torno de 150 a 200 reais. Ele é um modelo da CAT. Então, amigos, o que que eu recomendo? Você compra o melhor modelo. Se for para uso pessoal, compra o melhor modelo, a melhor marca. Esse daqui é para treinamento. Então, compre o melhor modelo, a melhor marca que possível você conseguir. Ele não é barato, mas treine com ele.
Compre, se for possível, você compre dois, um para você, para uso pessoal, um para treinamento, se adapta. Esse tipo de procedimento e protocolo, ele, se você procurar na internet, no Google, essas duas literaturas que eu citei anteriormente, você vai conseguir achar conteúdos. Então, a gente não está contando aqui história de carochinha. Então, é procedimentos e equipamentos válidos, coisas que salvam vidas. Então, eu recomendo você treinar cada vez mais, aplicar suas técnicas, leia sobre a PH, leia sobre procedimentos que podem salvar a sua vida. E, amigos, sempre compre o melhor equipamento e treine. Eu estou sendo redundante com isso, porque sem treinamento, se a gente, com treinamento periódico, a gente falhamos, imagine uma pessoa sem nenhum treinamento. Então, se for para você comprar isso aqui para não treinar, amigos, às vezes é melhor você não ter do que fazer uma aplicação errada, que você pode piorar o seu quadro. Então, amigos, treine, se comprar, estudem, treine. E você que não conhece e que ficou aqui no nosso canal até o fim desse vídeo, então é porque você gostou. Então dê um like no nosso vídeo. Se você não é inscrito, se inscreva. E você, amigo profissional da saúde, que olhou, gostou do nosso vídeo, ou tem algum comentário positivo ou algum comentário que venha agregar mais conteúdo e sabedoria ao nosso vídeo, deixe o seu comentário abaixo, porque sempre que tem alguma coisinha que deixei de falar ou coisas que eu possa ter pulado, você deixa aí nos comentários, que pode ter certeza que isso vai ser de grande valia. Muito obrigado, guerreiros, e até o próximo vídeo.